Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. Estamos aqui na Miss Bonita, ó. Aqui o Instagram deles aí, ó. Olha a coisa linda. Qual os tamanhos? MG, né? Olha a coisa linda. É tamanho único, é? MG. MG. R$70. Que tecido é esse? É de Panamá. De Panamá. Tá lindo, ó, pessoal. Tem várias cores, vocês? Várias cores. Vou mostrar aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Esses longos são de 70. R$70. E os conjuntinhos são de quanto? Os conjuntos de 70 também, né? 70, né? E aquele curto? Curto, 60. Coisa linda, pessoal. Olha aí, ó. 70, 60. Tira aqui. Olha aí, coisa linda. Que é de 60, isso aqui, tudo forrado. Isso aí é você passar a quantidade. Olha aí, coisa linda. Guardava. Muito lindo mesmo. Olha como tá bonito. R$70. Tem blusinha também, ó. Vou puxar ali as blusas. Tem shortinho também. O shortinho tá de quanto? R$40. 40. É forrado, é? É. Forrado. Muito lindo o short. E o tamanho deles, qual é? Tamanho MG. MG. Olha aí. O cursito é o mesmo preço, é? É, R$40. Mesmo preço? Tá, né? Como é teu nome? Ariane. O teu telefone dela. E o teu? É, mandei a Ariane. Miss Bonito. Olha aí, coisa lindinha aqui. Esse aqui é que tamanho aí? PP, de 1 a 3. De 1 a 3. E o valor para revenda? 25. Esse aqui é um crepe do, né? É. Ele tem várias cores, né? E esse aqui? Tá lindo, ó. Mais de quanto? 25 para revenda. Lindo mesmo. Vai até que idade? De 1 a 3. De 1 a 3. Tá lindo. Aqui já é uns maiorzinhos, né? De quanto? R$30. Tá lindo. 7 a 10 anos. 7 a 10 anos. Olha aí, pessoal. Coisa linda. Ele é forrado, é? Não, eles não são forrados, mas eles não são transparentes. Aqui esse aqui de baixo. Eu posso colocar aqui? Só abre um pouquinho pra mim, tá? Obrigado. Qual é que diz? Esses aqui, né? De quanto? 27. E os? 4 a 6 anos. 4 a 6 anos. Tá lindo. É no Dunas, é? É. Muito bonito, pessoal. Olha aí as cores dela. Tudo no Dunas. Esse aqui também? Isso. Bacana. E esse aqui? Também é o P e ele é o médio. De qual valor? 27 no atacado e 30 no atacado. 30 no atacado. Muito lindo, ó. Que dali é o maior, é? É. De quanto? 25. 25, né? É. E o... biquíni? De 20, tá lindo. Ela tem grande aqui também. Esse aqui é juvenil. De quanto? 33, tá atacado. 33, tá lindo. E esse aqui é até um. Mais de quanto? 30. Muita coisinha linda ela tem aqui, pessoal. Linda mesmo. Vou botar o cartão dela aqui pra vocês verem. Pode filmar isso aí? Cartão delas. Giro fácil, né? É. Bacana. Pessoal, nós estamos aqui no Galpão da Felicidade aqui.
Hoje é quarta-feira, dia 5 de abril. Nós estamos aqui numa loja aqui de as saias evangélicas. Olha a coisa linda aqui. Tá de quanto para revender? Tá dando essa dúvida. Tá faixando 38. Né? Essa aqui que eu tô apontando aqui. 38 reais. E os tamanhos, qual é? Ela vai do 36 até o 44. É o 44, né? Essa aqui? Essa aí é 38 mil. 38. Ela vai faixando 38 até o 46. 38 até o 46. Olha como tá lindo. De quanto? Essa aí ela tá de 38. Vai de 36 até o 44. Que é cheio de botão. E essa aí, 42. O céu 44, né? Muito lindo, ó. É ela, né? Aqui. É ela, é? É. E tem uma mais longa, né? É, uma mais longa. De quanto? Essa aqui ela tá de 43. 43. Lá até aqui no. Vai do 36 até o 44. O céu 44. Tá linda essa dele. Tem plus size também, é? Essa aqui tá de quanto, essa aqui? Essa aqui ela tá de 38. 38. Olha essa como tá linda. Essa aqui tá de quanto? Essa aqui ela tá de 42. Tem até bolsinho. Ah, não. Só. Só lindo. Olha aí. Qual o nome dela? 44, né? Bacana. E aqui é a pulsagem, que vai de 46 até os 52. Eita, até os 52, só. Bacana. E o valor para revenda? 45. Muito lindo. Eu tenho saia branca, com calça. As saias brancas estão de quanto? As saias brancas estão de 45. 45, né? E os tamanhos dela, qual é? Vai do 36 até o 44. Até o 44, tá lindo. Olha, ele tem blusinha também. Isso aqui é suede, é? É. De quanto? 15 reais. 15 reais. E os tamanhos únicos, é? Tamanho único. Aí veste até um 42, né? É. Tá lindo, ele tem várias estampas. Várias estampas. Muita mesmo. Olha aí. Tem estampinha mesmo, linda, né? Como é o nome do senhor? Samuel. E Samuel. Tá lindo, ó. Muito bonito. Qualquer coisa, se quiser uma informação, tem o Instagram da Radassa. Pronto. A pessoa chegando aqui para comprar para revenda em atacado, a partir de quantas peças? A partir de 3 peças eu já faço preço de revenda. Revenda, né? E para a pessoa comprar só uma peça aumenta quanto? Aí aumenta 3 reais, 4 reais. É pouquinho, né? E para enviar assim nos ônibus? A partir de 10 peças. 10 peças. 10 peças variadas, né? Variadas, né? Misturadas em venda. Pronto. Pessoal, vou botar aqui o cartão dele aqui para vocês verem aí o número aí para vocês ligarem. Quem quiser fazer os pedidos. Oh. O número dele. Olha aí, pessoal, ó. Calça R$50. Qual é o tamanho das calças? Ela do 36 até 42. O 36 é o 42. Preta também, é? É preto mesmo, não é? Preto mesmo, preto, né? Até o 42, é? Até o 42. A preta eu vou ter até o 44. Até o 44, bacana. A Weed Leg é até o 42. Uhum. E tem a calça flare também. Tem essa aí. A calça flare vai até que número? Até o 44. Até o 44. 36 ou 44. Bonita. Tá lindo. Por que que é chamada de flare? Por causa disso aqui? É aberta a perna, lógico. Aberta a perna, bacana. O alô? Olha aí, pessoal, coisa linda aqui. Tudo é um preço só, não? Tudo é um preço só. Aqui é no Crepe Dunas. Tá lindo, ó. Vai até o 48, né? Isso, até o 48. Olha aí, coisa linda. Ela MGGG. Tem várias cores, vários modelos. E o valor para revenda? 20 reais. 20 reais só, por favor. MG. IGG. Bacana. Olha aí. Isso aqui já é outro tecido. É o toque de seda, mas também é tudo crepe. Mas qual o valor? 20 reais também. 20 também. Tá lindo. Essas camisetinhas aqui? Todo mundo dessa banca aqui é o mesmo preço. Tudo é o 20. Tá bom. Preço. Tá bom. Olha aí, ó, pessoal. Tá lindo a sua dela. Muito bonito. Aqui o Instagram. Aqui tá o cartão dela. Pessoal, tá aqui o Instagram dela. Corpo bonito é aquele que tem uma pessoa feliz dentro dele. Bacana. As chiques. Qual o número de telefone do
WhatsApp? 85988215664. É o número da fábrica. Da fábrica, né? Lá eles atendem online, faz pedido. Tá bom. Pessoal, olha que coisa linda aqui, ó. No Crepe Duna. Tá lindo. De quanto para revenda? E os tamanhos? Deu 48, 15 reais só, pra você tá barato demais. Olha aí, ó. Coisa linda. Até o GG. Isso aqui já é outro tecido. É, crepe elastano. Crepe top de seda. Olha aí, pessoal. Lindão. Coisa dela é. Tá lindo. Olha aí. Pois é, nós estamos aqui no Galpão da Felicidade. Olha o tanto de variedade que ela tem aqui. Muita variedade mesmo, muita mesmo, olha aí. Tá linda as cores dela. Que shortinho é teu, é? Shortinho. Olha esse aqui como tá lindo. É de 15 também, é? Bacana. Vou colocar o cartão dela. Aqui o cartão dela, pessoal, ó. Nós estamos aqui no Galpão da Felicidade, aqui na rua. Qual é o nome dessa rua? Aqui é a primeira rua. Olha aqui, ó. Os shortinhos são de 22, o PMG e o GG25. Tá lindo. Qualquer um, né? Qualquer um. Olha o shortinho dele como é lindo, pessoal. Na alfaiataria. Olha esse aqui como tá. Coisa linda esse listrado. E esse liso aí também. Esse tem até o GG, né? Bacana. Olha aí. Esse aqui tem um bolsinho, é? Tem sim. Tá lindo o short dele. Ele tem estampado também. 22, né? 22. PMG e GG. Tá lindo o short dele. Oxe. Esse aqui é de linho, é? É linho. Tá também é o mesmo preço? Mesmo preço. Olha aí, pessoal. De linho, ó. Aqui. E tem linho também de 22. Vermelhinho de linho. Tá lindo. Olha aqui, ó. Coisa linda. 22. R$22. Tá lindo. Vou botar o cartão dele aqui pra vocês. Água. Olha aí, pessoal. Nós estamos aqui no Galpão da Felicidade, na primeira rua. Aqui é o Severino Cueca. Tem o número dele aqui, ó. Vocês virem aí. Pegou aqui. Box A 1315. Bacana aqui. Nós estamos aqui com o Gabriel. Ele vai dizer aqui o preço de algumas peças deles aqui. Aqui é calcinha e cueca. Esse modelo aqui de calcinha. Mostra aí, Gabriel. Não. É R$35. E os tamanhos? Vai no PLG. PLG, né? Tem esse modelo também, ó, com a microfina. De quanto? 35 também. PLG também? PLG. Vocês têm GG, tem calcinha assim? A gente tem esse modelo. Aqui, pessoal, é muita coisa. Olha a variedade que tem, muitas cores. Do PLG, quanto, Gabriel, que falou aqui? Tá, 35. R$35, bacana, ó, várias cores. 35. Vem quantos? Vem com 10. Com 10, né? Sai 3,50. Tá bacana. Olha aqui essa aqui, como tá linda. Mostra aqui, Gabriel. Aqui. Olha aqui, pessoal. Tem um bocado aqui, ó. Várias cores mesmo, ó. Muitas cores. De quanto, Gabriel? Essa aqui é 3 por 10, ó. Fica bem, ó. 3 calcinhas por 10 reais. 3 por 10, né? Tá bom. Mesma coisa, né, aqui, né? É. Tá bom. Ele tem cueca. Isso aqui é cueca, é? É cueca. De quanto? Tá, 38. Pacote com 12. 38. Cueca de algodão. PMG. Até o GG, ela. Até o GG, né? De algodão. Esse modelo de calcinha também, ó. É de algodão, é? É cota, que é cota. Chamado de cota. De quanto? Tá 35, com 10. Com 10, né? Também tem até o GG. Até o G. Até o G, várias cores. Muitas cores mesmo, olha aí, ó. Variado. Dele aqui. Uns conjuntos. O que é que isso aqui tá aí pendurado, Gabriel? Uns conjuntos aqui, ó. De quanto? R$15. Mas tudo fio dental, é? Não, tem fio dental e tem a calcinha normal. Normal, né?
Quanto é que falou? É 15 reais. 15 reais, muito bacana. E os tamanhos? É o G, PMG. PMG, bacana. Bora aqui. Você quer conjunto, é? É só o sutiã. De quanto? Mais de 15 reais, hein? 15 reais só. Sutiã reforçado. Muito bacana, né? Reforçado é porque aqui atrás, né? É mais. É assim, né? Bacana. Olha aí. Reforçado. E os tamanhos dele, qual é? Do M ao GG. M ao GG, né? Aqui é de criança, top pacote 51. Com 10, é? É, pacote com 10, 25 reais. Tem esse modelo 25 também. 25 reais, né? Também é 25? 25 também. Mas assim, é, qual os tamanhos? É no P ao G. P ao G, né? Tem esse modelo também. Tudo de 25? 25, bacana. Com 10, pacote com 10. Pessoal, tem muita aqui, olha aqui, é muita coisa que tem aqui. Muita. Cueca branca. Aqui é cueca calção, né? É. Aqui é três a cuecas. É 13 reais. 13 reais. É. Vai do P ao. E chegou a novidade dela que agora tá vindo estampada nela. Estampada, né? Era só branca, agora tá vindo. Até estampada. O GG, é? Até o G. Até o G. Do P ao G. Do P ao G. Olha aí, pessoal. Estampada. Tem muita estampa ele aqui, ó. Muita mesmo. Isso aqui é a segunda pele? É a segunda pele. De quanto? Tá de 6 reais. 6 reais. GG essa aqui. Bacana. Tem do P ao GG, é? No P é o GG. P é o GG, muito lindo. Olha essa calcinha aqui como tá bonita. Tá de quanto essa aqui? Tá de 8 reais. É essa? É. Olha como é linda, pessoal. Vira aí pra gente ver. Muito bonito. 8 reais. 8 reais? 8 reais. Bacana, ó. Que tecido é esse aqui, galera? Sabe? É um copo. Copo, né? Muito bacana. Lindo. Isso aqui é sutiã comum? É sutiã comum, é. De quanto? Tá de 6 reais. 6 reais. Também a numeração dele, pai? É do P ao GG. Do P ao GG. Aliás, do P ao G. Do P ao G. Né? E tem infantilzinho aí. Essa aqui, essas infantilzinhas aqui? É isso aí, né? É isso aí, pessoal. Olha como é bonitinha. De quanto foi que falou? Tá, 25, pacote de 25. 10. E essa aqui é aquela cueca ali, né, branca? Tá mostrando. Não, é a cueca branca. Olha aí, pessoal, a branquinha. Tem do P ao G. No P ao GG. A branca vem até o GG. Aí é que é o valor? É 13 reais pacote com 3. 13 reais pacote com 3. Bacana. Aí tem nesse modelo cueca, tem ela adulto, infantil. Adulto. A infantil é 30. Adulto é quanto, tu falou? É 38. E a infantil é 30. Até o GG, né? É, até o GG. Aí tem a box também infantil, ó. De quanto? É 12 reais com 4. Com 4, 12 com 4. Muito bacana. Até o GG. Pessoal, vou pegar o cartão dele e botar aqui pra vocês verem.